Boa tarde, seu Cal. Ô, boa tarde, Chico Abelha. Boa tarde, Bambino. Boa tarde, Chico. Então, eu vim aqui atrás dos seis porque parece que os seis têm uma história do Pedro Malazarte que diz que o Pedro Malazarte não é malandro. Ah, e a vida inteira eu escutei o contrário. Você acredita? Eu quero dar a palavra pro senhor. É calúnia. É calúnia? Calúnia. Nossa, então tá passível de sofrer processo, né? Processo? Eu tô querendo entrar com a neta dele, mas não consigo achar. Você não consegue achar, né? Não consigo, já procurei. Diz que é aqui no sul de Minas, mas não lembro, rapaz. Vai falar em sul de Minas, nós estamos em Paraisópolis, né? Estamos em Paraisópolis. E bem atrás de Gonçalves. Atrás de Gonçalves? É, olha só. Gonçalves tá aqui pra cima. Legal. Bom, então depois nós vamos falar desse lugar aqui, que esse lugar aqui tá sendo comercializado, né? É, nós vamos vender esse lugar porque nós estamos mudando para outro lugar. É seu mesmo? É. Ah, então nós estamos falando com o proprietário mesmo. É, escritura registrada, tudo bonitinho. Beleza. Quantos alqueires que tem aqui? Aqui tem quase dois, falta um pouquinho para dois alqueires. Mineiro ou alqueire paulista? Hoje não tem mais o mineiro, né? O mineiro acabou? Infelizmente não se vê mais, é tudo 24.200 metros. Uhum. Antigamente o alqueirão era 48. Era, né? O dobro, né? Mas não era. Beleza. Era 48 quando meu avô era vivo. Então vamos voltar para o Pedro? Vamos voltar para o Pedro. E eu quero saber onde que o senhor escutou essa história do Pedro, ou o senhor conheceu o Pedro? Olha, mesmo? Eu não conheci o Pedro. Meu avô disse que conheceu o Pedro. Mas quando ele. O meu avô era criança. Quando seu avô era criança? Quando meu avô era criança. Que meu avô, ele, se eu não me engano, ele morava perto. E aí o que acontece? Eu vejo todo mundo falar da história do Pedro Malazarte. Parece que ele era trapaceiro, que ele era puxado para um lado errado, mas não é. Nunca foi isso daí. A história verdadeira do Pedro Malazarte começa assim. Ele tinha a familhinha dele. Tinha dois filhinhos, a esposinha. Ela lavava roupa para as mulheres dos fazendeiros. Ganhava muito pouquinho. O Pedro, ele era como se diz assim, um matuto da roça. Que ele trabalhava por dia, o Chico, mas ele ganhava muito pouco. Aí ele, mesmo ganhando esse pouquinho, ele conseguiu contornar fazendo as plantaçãozinhas dele lá de arroz, que ele tinha o terreno dele, tinha uma vargem, e era, se eu não me engano, o terreno era do sogro, não era nem dele. Aí ele pegou e começou a criar galinha, criar uns porquinhos, e ele vendia na cidade. Porque antigamente tinha esse costume de o pessoal levar algumas coisinhas para a cidade, apesar que naquela época estava na transição, que parece que tinha... fazia poucos anos que tinha acabado a escravidão, né? Poucos anos aí, não sei quantos anos fazia que tinha acabado a escravidão. E aí eles tinham assim, tinha muita gente ainda trabalhando muito barato, né? Porque os escravos, né, começou a... segundo meu avô falava. E aí tipo assim, eles ganhavam muito pouco. Aí o Pedro, ele começou a comercializar, mas o que que acontece? Sempre tem aquele cara com olho grande. Tinha um homem que... o meu avô, eu não lembro do nome desse coronel. Porque meu avô chamava assim, era o coroné. O coroné vinha descendo com o cavalo, uma das primeiras histórias que meu avô contou. E o Pedro estava indo com uma galinha debaixo do braço para vender na cidade. Mas o Pedro, como ele era da roça, mas ele, o roceiro, ele não é burro, né, Chico? Ele não é burro, ele é um cara assim, por exemplo, assim, se ele tiver a oportunidade de ganhar um pouquinho mais, ele vai ganhar um pouquinho mais, porque ele ganha muito pouquinho, então a gente tem que ter dó um pouco da pessoa da roça, né? Aí ele pegou, porque viver na roça não é fácil, Chico. Aí o vô chegou e falou pra mim, né? Que o coronel parou e falou, ô Pedro, onde você vai com essa galinha? Eu falei, rapaz, eu vou com essa galinha aí, eu vou vender na cidade. Já tem até um comprador certo pra ela, eu tô levando pra ele. Ele falou, mas já tem um comprador? Já. E essa galinha é especial, ele falou. Mas aí quando ele tocou no especial... O coronel, ele tinha um olho um pouco grande em cima das coisas. E falou, como assim especial? Falei, ah não, aquela, ela é uma galinha especial, ela bota um ovo, que é o dobro do ovo comum. Aí ele falou, ah é. E outra cor, a cor dela, o senhor vai ver, o senhor não acha dessa cor. Ela tinha três cores a galinha, não se sabe por que razão tinha três cores essa galinha. E foi por causa da história também, eu não vi a galinha, meu avô também falou que não viu. Aí... ele pegou e o coronel falou, mas quanto você quer? Eu quero 20 conto de réis. Falou, mas antigamente uma galinha custava no máximo 2 conto. 20? Era muito dinheiro para uma galinha. Mas o Pedro, o que que ele fez? Ele simplesmente, ele vai que cola, né, na gíria de hoje. Aí ele pegou, o coronel comprou a galinha dele.
por 20 conto, porque é uma galinha especial. Só que ele falou assim: coronel, o senhor toma cuidado que essa galinha tem que ter um cuidado especial com ela. Mas não explicou muito direito pro coronel. Aí o coronel levou. Inclusive dizem que a família do coronel que colocou o nome do Pedro Malazarte, aí a história ruim aí, que o nome dele ficou... É, porque Malas Artes, as artes más, né? Não, mas aí é outra história, hein? E tem mais história ainda, é, nem é, porque nem o nome dele com... era Maurício. Ah. Entendeu? Então, Malas Artes, porque tinha onde que ele morava, tinha um negócio chamado Zala. Então, a gente ia crer que era Malas Artes por causa disso. Então não tem nada a ver, Maurício com Zala, pode ser que o Malazarte veio daí. Aí o peixe tem as más línguas, ficou falando isso daí mesmo que você falou. Ô Cal, desculpa eu perguntar, você é meio parente do Pedro? Você tá defendendo ele, não? Não sou, rapaz, mas é que meu pai e meu avô era tão querido pra mim, e meu pai também, ele contava essas histórias, meu avô, eu era muito pequenininho quando meu avô contava pra mim. E meu avô contou pro meu pai também, mas meu avô contou direto pra mim, que ele era pequeno. E ele conheceu. Meu pai mesmo não conheceu, eu também não conheci, mas meu avô falou que conheceu. Uhum. Aí a história que tinha era tudo isso daí. O Pedro Malazarte vendia as coisinhas dele para um outro pessoal, fazia umas breganhinhas também, brigava muito. Mas esse coronel, que eu não sei o nome, que ele era um coronel mesmo que parece que tinha uma fazenda enorme. E foi uma das primeiras vezes que ele confrontou com o Pedro, que de uma vez ele chegou e cruzou o Pedro com um porco. Ele ia vender um porco também, não sei pra onde lá. Ele perguntou: ô Pedro, vem, chega, para aí. E foi aquela galinha lá, foi botar ovo, botou ovo, o ovo dela é comum. Ela falou: não, não, seu coronel, você tá enganado. Aquela galinha é especial, pô. Aí ficou essa confrontação aí, porque o Pedro falou pra ele: mas como é que o senhor cuidou da galinha? Ele pegou e falou: não, eu cuidei da galinha, não, mas o senhor não podia fazer isso daí. Essa galinha você tem que cuidar ela com separado, com milho, de, né? Aí o coronel ficou bravo com ele. E falou, mas mesmo assim o coronel não ligou, porque a galinha devia ser boa. Aí ele quis comprar o porco, mas ele falou: não posso vender esse porco, cara. Ele falou: como não pode? Porque já está vendido. E o porco era bonito mesmo, o porco que ele estava levando. E aí ele pegou e falou assim: mas quanto que é esse porco? Ah, rapaz, isso aí... no mínimo uns 60 conto de réis. O coronel falou: você tá ficando louco. Eu, naquela época, se não me engano, era 10 conto de réis era o porco. 60 é muito caro pelo tamanho do porco. Eu não lembro do tamanho do porco. Meu avô falou os quilos que tinha, mas eu não lembro. Aí ele pegou e falou assim: mas esse porco é especial. Esse porco, na quaresma, ele caga a moeda. Aí ficou difícil pro Pedro Malazarte, porque o coronel falou, desacreditou, deu risada e falou assim, pensando, né, até fez umas críticas pro Pedro Malazarte, só que ele falou assim: mas mesmo assim eu não posso vender o porco pro senhor, que já está vendido. Eu estou desfazendo desse porco com dor no coração, porque eu não podia desfazer desse porco. Como eu tinha passado a quaresma faz pouco tempo, né, ele demorava muito. E ele não defecava muitas moedas, segundo o Pedro Malazarte. E essa é a história verídica. O meu avô falou que já até chegaram a conversar com ele sobre as moedas que tinha na venda, que era desse porco. Não sei porque, não sei se era porque que ele comia, porque o porco do Malazarte era criado solto. Não tinha chiqueiro. Aí o coronel não aguentou, você não acredita que o coronel comprou o porco? Ele falou assim: olha, coronel, eu vou falar para mim arrumar um outro porco desse aí, eu vou ter que dar uma desculpa pro cara lá. Então, quando a gente desfaz um negócio, geralmente a gente paga uma multa. Aí o senhor tem que ver, no mínimo, o senhor tem que vender uns 80, né? 80 conto de réis. Aí o coronel baixou a cabeça, mas e aquela vontade que o coronel tinha de ter uma coisa que ninguém tem? Olha, não era o olho do cara? Não era o olho do coronel? O coronel pagou os 80 conto no porco. Levou o porco. Quando passou um tempo, né, mamino? É. E outra coisa. Chegou na quaresma, cadê o porco? Aí, rapaz. Aí chegou lá no Pedro. Falou: Pedro, eu vim aqui conversar com você. Passou a quaresma inteira e nós olhamos ali, olhamos e nada do porco. Fazer nada, ele tá defecando o que ele tinha que defecar mesmo. Aí ele pegou e falou: mas o senhor não tá criando porco preso não, né? Ele falou: lógico que tá no chiqueiro. Ele falou: mas coronel, não pode, coronel, tem que ser solto.
E vou te falar que ele não vai jão lá. O senhor vai ver, na próxima eu duvido que ele, que o senhor não vai, o senhor vai mais rico do que o senhor já é. Aí ele pegou o coronel e falou, não, eu vou pagar para ver. E soltou o porco. Depois de um tempo, veio outra quaresma, cruzou o Pedro Malazar de novo, foi lá no sitinho do Pedro Malazar. Coitadinho, tava fazendo até uma cerca lá, segundo meu avô falou. Ele chegou, ô Pedro, sobe aí, que era no Baixadão, né? Sobe aí. Então, acabou a quaresma agora, você sabe? Eu disse, isso. E o porco? Ele falou, que porco, coronel? O porco que você me vendeu? Já tava bufando o coronel já. Nadei nada. Eu falei, não, mas eu quero ver isso. Aí tá acontecendo alguma coisa. Aí chegaram lá e procuraram o porco. Cadê o porco? Sumiu o porco. O porco tinha largado. Ele perguntou pros empregados dele. Falou, rapaz, ninguém mais viu o porco, não. O porco tava lá embaixo. Aí o senhor tava perguntando pra ver se aonde que ele tava defecando. A gente tem uns porcos ali e tava tudo solto junto com eles. O porco tá tudo ali, mas o porco sumiu. Aí o Pedro falou, ah, rapaz, mas então o senhor não olhou o porco direito. Mas aí não foi culpa do Pedro. Aí não sabe o que aconteceu com o porco tinha sumido. Aí não podia pôr culpa no Pedro. Aí tem uma história que o Pedro Malazarte não levou vantagem que ninguém fala, foi da vaca. Foi da vaca. Ele via levando a vaca, não tinha mais nada a ver, porque aí o coronel não podia fazer nada, ele tinha perdido o porco. Ele estava vendendo a vaquinha no Vilha de segunda cria. Ela ia parir pela segunda vez. Aí o Pedro Malazarte ia levando, a vaca estava prometida já para um cara. E o Puntal de Lázaro era bem conhecido esse Lázaro. Ele tinha bastante gado mesmo de leite. Aí ele pegou e ia levando, o coronel vinha descendo no morro de novo, cruzou com o Chico. Falou, opa, Chico, tudo bom? Tudo bom. O Chico não, com o Pedro Malazarte. Oh, Deus do céu. O Pedro Malazarte. Deus, foi no Chico. O Pedro Malazarte cruzou com o coronel. De novo, e o coronel perguntou o que ele ia fazer com a vaca. Ele falou, coronel, essa vaca está vendida. Eu vou vender ela, mas ela está vendida já. Já para descartar que ele não queria conversa mais, que já não estava dando certas coisas. O Pedro Malazarte junto com o coronel. Só que o coronel toda hora queria comprar as coisas dele. Olha para você ver como é que é a injustiça. Essas histórias que conta aí, essa história é a história verídica que o meu avô contou. Você está entendendo? Agora o que o pessoal conta... Eu desconheço essas histórias aí, que ele fica ludibriando, não. Mas veja só, cada um toma um sentido do negócio, né? Né, Chico? Aí, veja só. Ele pegou a vaca e falou assim, essa vaca dá 4 bezerros. E ela deu 4, talvez, pode ser até que dê mais, mas eu garanto 4. 4 bezerros, ela pare. Aí, mas aí o já tá vendida. O coronel falou assim, mas tá vendo, quanto você pediu na vaca? Ah, coronel, é 125 mil réis. Ele falou, mas Pedro, uma vaca custa 60, na época, 60 mil réis, era 60 réis, eu não lembro direito se era mil ou se era 100 réis. Eu sei que era réis. Aí ele pegou e falou assim, mas essa vaca tá vendida, é 125, lá pro Lázaro. Ele falou o nome do cara e tudo que tava vendido. Aí deu credibilidade no negócio, e ele falou, rapaz, eu vou te falar uma coisa pra você, vai ser o último negócio que nós vamos fazer. Eu quero essa vaca. Eu falei, eu não posso vender, coronel. Por favor, não insista. Entendeu? Mas o senhor sabe que eu vou ter que quebrar o negócio, vai ter que pagar uma multa. Aí no mínimo, vai pôr mais 25, vai sair por 150 pro senhor. Mas é muito caro, faz uma quebrinha. Ele falou, não tem quebrinha, porque já tá vendida mesmo. Não tô brincando. E ele começou a puxar a vaca. Ele falou, para aí, deixa a vaca aí. Eu vou te pagar os 150. Ele pagou os 150. Só que, gente, essa história ninguém contou. Ele levou a vaca, quando a vaca pariu, ele foi lá no sítio do Pedro, bateu palma, o Pedro coçou a cabeça, falou, minha Virgem Maria, o que será agora? E subiu. Nesse dia, meu avô estava junto. Aí, segundo meu avô falou, né, que ele era pequeno, ela morava lá perto, o pai dele estava lá, meu bisavô. Aí, ele falou, Pedro, eu venho aqui te agradecer, rapaz. Você, não, dessa vez eu gostei. Aí o Pedro falou, é, coronel, por quê? Porque você tem que ver as 4 bezerros lindos que nasceu. E você falou mesmo que podia não nascer mais que 4, nascer só 4, né, meu? Mas já estava bom, pelo menos nasceu. O Pedro olhou para o céu e falou, meu Deus do céu. 4 bezerros? 4 bezerros, 2 machos e 2 fêmeas. Você tem que ver a coisa mais linda. E tá dando um leite bem do jeito que falou, que eu esqueci até que falou que a vaca era boa de leite, né? A primeira aqui parece que tinha dado 10, 15 litros na época, era leite pra danar naquela época, né? Não tinha nem genética pra isso antes, que antes. O pessoal falou, já tá mentindo, né? Porque aí ficou esse ar do cu com o Pedro Malazarte mentia.
Mas eu não acredito nisso, eu acredito no meu avô, que ele falou e ele presenciou. Eu não lembro o lugar direito, mas eu sei que é mais ou menos para as bandas de perto aqui. Não sei se era em Paraisópolis, não é não, mas é no sul de Minas, porque o sul de Minas é grande, né? Eu não lembro direito na cidade não, porque meu avô veio pequenininho para cá. Mas, como meu avô não entendia muito, mas ele foi, o pai dele foi contando para ele, que ele contou para o meu pai, mas o meu avô contou diretamente para mim. E a história do Malajate, que o Pedro Malajate era bom, era trabalhador, teve esses problemas também. Tem a história da árvore, só que ninguém prova. Mas tem a história, mas ninguém prova. Que ele estava colhendo dinheiro na árvore. E ele estava com o saco cheio e colhendo um dinheiro, mas faltava um pouquinho as notas para colher. E a árvore dava dinheiro. E era na beira da estrada essa árvore. E antigamente tinha aquelas estradas, né, que não sabia nem de que terra que era. Só que ele falou que ele que plantou, porque achou um lugar legal. E foi um dia, que não sei o que foi um dia santo, não lembro de que santo que era, e plantou a árvore. E como ele era muito precisado de dinheiro, que naquela época passava até fome, apesar que o Pedro Malajate ele não passava fome, porque ele plantava bastante, cuidava da terra. Ah, e outra coisa que o pessoal não sabe, hein? Pedro Malajate não gostava de usar veneno de jeito nenhum. Quando começou a sair veneno, ele era contra. Então, que ele era um homem que tinha consciência naquela época. E ninguém fala isso. Só mostra o lado ruim, que é calúnia ainda, hein? Aí, essa história aí, eu desafio, ó. Ele pegou, o coronel vinha passando. O que que eu posso fazer se o coronel sempre estava na hora certa, no lugar errado às vezes? Ou certo, né? Vai saber, né? Ele colheu, o coronel chegou e falou, Pedro, o que que você está fazendo aí? Ele falou, rapaz, eu estou colhendo um pouco de dinheiro da árvore. Ele falou, como é que é? A árvore dá dinheiro? Ele falou, rapaz, essa aqui dá. Deu pouco esse ano, porque tem dia que dá mais, né? Eu acho que é um ano que dá mais, outro ano dá menos. Tô com o saco aqui mais ou menos pela metade. Eu época colhi, de reis. Colheu. O ano passado parece que eu colhi mais. Esse já é mais. Não, essa árvore tem uns 3 anos. Dá depois de 1 ano. Aí ele falou assim, poxa, até ele perguntou, lembrei também, ele queria uma muda. Ele falou, essa árvore não pode tirar muda. Se tirar muda, ela seca. O que eu posso fazer é alugar a árvore pro senhor. Aí quando o senhor tirar, o senhor paga um aluguel, porque eu não posso vender uma árvore dessa, eu não vou vender. Como é que eu vou vender uma árvore que me dá dinheiro todo ano? Aí o coronel, com o olho grande que ele tinha, ele catou, mas quanto você quer? Fala, rapaz, uns R$200 um ano, tá bom, né, coronel? Se o senhor der sorte, depende das águas, ela dá 2 vezes no ano. Não, dinheiro aguado, né? Pode ser. Aí ele pegou, o coronel coçou, falou, não, mas não é possível, você está me fazendo de trouxa, rapaz. Falou, rapaz, aquilo, meu Deus, eu não quero, jamais disso, deixa eu aqui. Pode seguir seu caminho, coronel, deixa aqui que eu vou acabar de colher, que eu tô com pressa, que eu tenho que ir na cidade, ó, tô com o saco cheio aqui, eu vou ter que comprar uns mantimentos para nós lá na roça, lá na cidade, para levar para casa. Os bacuri tá tudo com fome. Aí ele pegou, falou, tá bom então, eu vou alugar essa árvore. E alugou a árvore. R$200 o ano. Aí, só que naquele ano já era aquela colheita, ele falou, não, essa colheita é minha. Aí já acabou de colher o dinheiro, tinha mais ou menos 3 guardas com dinheiro, né? Não sabia quanto que eram as notas na época. Mas onde que botava esse dinheiro? Igual jabuticaba ou botava na... No galho. Assim, era 2 folhas e 1 notinha, mais ou menos. Mas a folha não tinha muita folha nessa árvore, não. Segundo o meu avô falava. Tinha mais era de dinheiro mesmo. Mais dinheiro. Assim, era mais ou menos, né? Tipo assim, era 30% de dinheiro, o resto de folha. Era mais ou menos assim, que era até árvore bonitinha, só que não era uma árvore muito grande não. Mas isso não ficava na beira da estrada? Ninguém ficava na beira da estrada, então, mas não era na beirinha da estrada, mas era meio na beira. Só que o Pedro Malajate não é burro, ele não é burro. Ele, o que que ele fazia? Ele colocou uns morão meio grande assim e deu uma trançada de bambu. Pra disfarçar um pouco, deixava o negócio meio coisado, de vez em quando. Ele gostava muito, ele tinha um cachorro muito esperto. De vez em quando ele colocava o cachorro dele, amarrava o cachorro no pé da árvore quando chegava perto já de começar a brotar, né? E começava a brotar o dinheiro, você já via de longe que tinha alguma coisa estranha. Ficava meio cinzentinho, meio vermelhado. Isso aí, né? Meu avô falou que era um negócio impressionante. Brotava só nota ou brotava moeda? Não, também? Não, só nota, Chico. Só nota. Se fosse, inclusive, ele falou, ele tinha avisado o coronel, falou, cuidado com os pés de vento. Porque depende, se não ficar de olho na árvore, der um pé de vento, não é. Aí não tem jeito, não é dinheiro que segura. Dessa na árvore. Dessa vez ele avisou, né? Avisou, lógico. Aí, isso aí foi uma história que eu fiquei um pouco desconfiado, Chico. Ah, você ficou? Eu fiquei um pouco, né? Eu falei, mas vou.
A galinha, tudo bem, né? O porco sumiu. Tá bem mais justo. A vaca aí, a vaca deu certo pro coronel. Como que o cara vai falar que o pai do Malajate é malandro? Não é malandro, não. Pelo amor de Deus, o cara era roceiro, era honesto, trabalhador. Ganhava pouco, usava calça feita de saco de feijão, né? Da época. Era muito pobrezinho. Só que Deus deu aquela esperteza para ele. E a esperteza de poder ser a força, a saúde de trabalhar. E ele fazia esses negócios. E o coronel com o olho grande que ficava comendo as coisinhas dele lá. Segundo os empregados do coronel lá, diz que ele ganhou dinheiro em cima do Pedro Malazarte. Isso aí o pessoal não conta, né? Isso aí o pessoal não conta. O Pedro Malazarte arrumou um terreno pro coronel comprar baratinho, sem ganhar nada. Aí ninguém conta, né? Isso aí é uma outra história. Depois a gente vai lá. Então, essa história do dinheiro. Porque é o seguinte, até agora, só a história da vaca pra mim, que ele não veio maldade. Então... Ele até tentou, mas não conseguiu. Ele teve maldade nas outras também? Ué, mas a galinha, ele tinha que ter avisado o coronel que tinha que dar um milho especial lá, que ele não falou. Mas ele tava com pressa, o cara não tem jeito. Ele cai no esquecimento, coitadinho, né? Não tem aquela malícia tadinho, que o outro, né, teve de chegar com aquele olhão grande de pegar o negócio pra levar vantagem, né? Ah. O cara foi levantar, vai levar vantagem. Agora, a árvore é o seguinte, ele alugou. Tem muita gente que falou que o coronel tinha comprado, mas não tinha, tinha alugado. Ah. Porque ele não era bobo. Inclusive, essa árvore deu uma seca do caramba, ela morreu. Então, coitado. Mas a culpa não é do Pedro, então, mas de a novo. Culpa não era do Pedro, gente. Era do São Pedro, é, então. Se fosse o caso, era do São Pedro. Chuva, né? Às vezes, a bênção da árvore para dar dinheiro era pro Pedro Malazarte. Não era pro coronel. Não é para outro. É. Não tinha merecimento. Aí ele vendeu. Quando ele vendeu, o coronel ficou lá. Aí começou a brotar. Segundo o pessoal começou. Lá. Porque ele colocou dois empregados para ficar vigiando a árvore. Olha para você ver como é que o homem era. Ainda pegou e falou, é os caras de confiança dele. Aí a mulher dele até brigou com o coronel. Que isso aí foi uma história. Até como eu vou falar, assim, saiu uma briga dentro que nós pensamos que assim, aí ia desmanchar do coronel. Porque que negócio é esse? Pegar os dois capanga melhor que ele tinha lá, o serviçal dele lá, mais legal que tem, que era mais era braço direito, deixar plantado o dia inteiro, dois. O cara um dormia, o outro tinha que ficar acordado para não sair de perto da árvore. Aí o que aconteceu? Eu acho que a força divina chegou e deu aquela seca, rapaz. Quando tava começando a querer brotar, que os caras estavam vendo que tinha um negocinho colorido saindo na ponta da árvore. Aí a árvore morreu. Aí não foi culpa do Chico. Aí não podia nem... Culpa nem do Chico nunca é culpa. O Chico não, meu Deus. É o Pedro. Pedro. O Chico tem nada com isso. O Pedro nunca teve problema com isso, o Chico. E esse daí é a história que o povo conta, que fica degrenindo a imagem dele. E era um homem que trabalhador, que tinha sua carroça. Ó, tem uma história da carroça, entendeu? Só que a carroça, pra você ver, ninguém contou também. O coronel queria comprar a carroça com o cavalo do Pedro, e o Pedro não vendeu. Mas sempre o coronel? Sempre o coronel, porque o coronel que tinha olho grande. Porque saindo da fazenda dele, a primeira casa direita era do Pedro. Ah, então era isso, eles então, moravam toda perto. Toda vez, ou o coronel tava vindo da cidade, ou ele tava indo pra cidade. Uhum. E Não sei se era. Muita gente, os maldosos falam que o Pedro ficava vigiando quando o coronel saía, ele saía para vender alguma coisa. Mas isso aí é o pessoal que ela tinha inveja do Pedro. Sei. Tinha uns colonos lá que moravam perto, tinha inveja do Pedro. Então eu acho que isso que degreniu a imagem do Pedro Malajate. A maledicência dos vizinhos aí, né? Então, agora o Pedro Malajate se chamava Maurício. Uhum. Quem sabe então, Maurício, Pedro Malazarte, Pedro? É muito perto. Então. Ai, ai, ai. Pode ser isso daí. Agora, esse negócio, você vê como é que é o pessoal. Aí eu tô vendo tantas histórias e nego falando que ele era não sei o que. Tava comparando quase o Pedro Malazarte com o Saci. Aí não, né? Ele não fazia mal. O Saci mal é ruim, ninguém. Então. O Saci, ah, rapaz, tem o Saci Mirim, né? É. Pode contar a história também? Pode. Tem o Saci Mirim que pegava as crianças e jogava no espinheiro. Essa daí aconteceu com a minha prima. Filha da minha tia Nazaré, até falecida. E fui aqui no Campo do Meio, perto de Paraisópolis mesmo. A minha tia estava lavando roupa, a minha priminha estava do lado, não andava, era criancinha, tinha acho que um ano, dois anos, não sei, não andava. Hoje as crianças andam mais rápido, né, gente? É, tá tudo fazendo mais rápido. Né? Abre o olho logo, hoje levava meses para abrir o olho. Aí ela batendo, daqui a pouco deu aquele pé de vento. Porque muita gente esquece de falar do Saci, que antes de ver um Saci, tem o assovio? Tem. Mas tem o roda-moinho do vento. Aí ele... E é o menino, geralmente, quando faz isso daí. E
Quando a minha tia olhou, só tava o pano no chão. E ela batendo roupa, nossa, e ela começou a gritar, ficar desesperada e olhava do lado, porque antigamente tinha bastante lobo, né, Chico? Tinha que pegar a criança também, né? Aí eles viram o choro da criança, uma distância mais ou menos de uns 200 metros. Meu tio foi lá ver a criança no meio do espinheiro, que você não conseguia nem enfiar a mão. Como que aconteceu isso daí? E é verdade, não é mentira. A minha tia, ela já é falecida, mas tem uma prima, que é a minha prima, que é casada com o Zete, que mora lá no bairro Bela Vista. Até minha prima não lembrou direito não, mas o Zete lembrou, e qualquer dia ele falou que a gente pode ir lá fazer uma matéria com ele lá, para você filmar ele lá. Legal. Ele canta uma viola, legal pra caramba. Mas você falou Saci Mirim, tem outro Saci? Porque tem um Saci, o outro nome do outro Saci que eu não lembro. Mas qual a diferença deles? Um é pequenininho, entendeu? Ele some com criança e amarra a crina da égua. Ah, e tá. Vem no pé de vento. Uhum. Esse aí você consegue pegar ele com a peneira benta de 1,5 metros, mas a palha tem que ser benta. E na hora que você vê formando o rodamuinho, você tem que jogar. Isso aí foi meu avô que me falou. Isso aí meu avô falou que ele mesmo nunca pegou um Saci, mas o amigo dele pegou. Aí você leva a mão por debaixo, que você vai pegar um negocinho molinho, é a toquinha dele. Uhum. Você pega a toquinha dele, e quando você tiver com a toquinha dele, ele fica trabalhando pra você. Ah. Enquanto você não devolve, só que você tem que guardar a toquinha dele direto com você. Se você deixar com outro, aí ele pode pegar. Enquanto tiver com você, ele não pode pegar. Aí ele trabalha pra você. Aí ele trabalha pra você. E ele mora no buraco do bambu. Você pode olhar que quando você vê um bambu verde com um buraquinho, é melhor sair meio de perto, porque ele não gosta muito de sol, não. Na hora que tá caindo aquela noitinha das 6h30, é perigoso. E isso daí não é história. Eu já vi. Meu pai viu ele distribuindo bolinha. Porque antigamente o pessoal usava, não era aquelas bolinhas que não tem hoje, parece que eram aqueles olhinhos de cabra. Bolinha pra quê? Bolinha de gude. Ah, pra brincar? É, ele atraía criança com olhinho de cabra. Você já viu um negócio sei, chamado sei. Olhinho de cabra? Vermelho e preto. Isso, ele jogava, porque a cor do Saci é vermelho e preto, né? Uhum. Aí ele jogava ali, jogava ali, jogava ali. Aí a criança ia perto, quando chegava perto, ele fazia isso pra... Não é que eu não sei se atrair. O Saci era mal. Ele pegava a criança e jogava num lugar lá e deixava trancado pra criança chorar mesmo. Uhum. Mas que era... Fazer aquele... arte, né? É, eu acho que ele era arteiro. E o outro Saci, que eu não sei o nome, esse daí já é... Ele já é já coisa de assombração, de assoviar, de pôr medo no pessoal, de jogar. Que nem, se você tiver com ferramenta, se for tacar no Saci, vixe, nem faz isso. É melhor sair correndo. Porque ele pega a enxada, o que ele tiver, você tiver na mão, e dá-lhe uma cavaçada de pau. Ele bate no cara. É. E ele é grande, ele é mais ou menos um 1,60 m. E o mirim tem 1,30 m, mais ou menos, é pequenininho. Tem uma lenda do Saci que tem a versão, que acho que é mais lá para os lados da Amazonas, que ele é tipo meio que um monstro mesmo, sabe? Ele tem um olho vermelho. É, e é Saci mesmo? É, fala que é Saci. É, tem um nome lá que eu também não lembro. É um outro tipo de Saci, sem ser esses dois, é um outro Saci. Que é pior que o outro Saci, que é ruim. Agora esse grande eu não lembro. Eu lembro do mirim porque aconteceu esse negócio aí com a prima. Ô Cal, você tá contando essas histórias que você escutou do avô, né? Do avô. Mas você já viu alguma coisa? Eu já vi. Ah, é? Eu já vi. Com seus olhos mesmo? Eu já vi com esse olhinho aqui, ó. É caramelo, sei lá como é que chama? Caramelo. Meio esverdeado. É. Eu vi duas bolinhas de fogo num alto que nem aquele lá, ó. Uhum. Tá vendo o alto lá? Sim. Agora, hoje, depois de grande, eu vou falar pra você que era algum ser de outro planeta. Porque irmão Chico, eu vi. Meu avô via, meu pai via. Se você acendia uma lamparina, ela vinha mais perto. Meu pai e meu avô contavam isso. Só que quando eu vi, tava quase anoitecendo e não acendi luz nenhuma. E eu vi as bolinhas pulando. Uma bolinha, outra. E era fogo. Era fogo? É. Fazia barulho? Não fazia barulho nenhum. Nada, você não via nada, você só mas via barulho. Via no longe. Vendo longe, daqui até lá. Tá, aí de o repente quê? Ele descia um pouquinho, metros, quase um quilômetro. Entrava um pouco na mata, dava aquele clarão no pé da árvore, porque era tipo assim, quase indo para 7 horas. Uhum. Eu vi uma vez só. Aí inclusive fui falar pros meus primos, todo mundo deu risada de mim. Eles não tinham visto. Não tinha visto. Eu acho que não tinha visto para dar risada de mim, né? Então era um fogo que iluminava em volta também. É, eu acho que não era muito fogo, mas na época eu fiquei até meio espantado. Eu falei, caramba, agora vê. Tem uma história
que você vindo da estrada de terra, quem sai do bairro do Uruguai, quem vai para o bairro do Uruguai, tem uma igrejinha que tinha uma venda que chamava do Jardo Feli. Quem é daqui dessa região sabe. Essa igrejinha, se você passasse sem fazer o sinal da cruz e descesse a descidinha, tinha um bambuzal. Tinha um homem magro, mas com um pé gigante e um cigarro. Olha, Chico, eu vou falar uma coisa pra você. O cigarro é mais ou menos do tamanho desse toco. Ô, louco! Tô te falando, o homem era grande, tinha uns 3 metros de altura. Ah, um gigantão. E ele puxava aquela e acendia o bambu. Entendeu? Aí, rapaz, você se arrepiava todo. Isso daí meu avô falou que viu. Isso aí meu avô que falou pra mim. E olha só pra você ver, tô dando o endereço tudo. Hoje tem uma chacrinha do lado que cortaram o bambuzal. Até com a telinha de arame, bem feitinha, mas o bambuzal era ali. Quem é das antigas pode perguntar, ou eles vão acessar o Chico Abelha no YouTube. Aí, é. Vai acionar o Chico Abelha lá no YouTube ou no Chico. Como é que é, Chico? Não, tô brincando, não tem isso aí. Não. É, YouTube Chico Abelha, vai ver que eu tô falando a verdade. E meu vô viu, entendeu? Por quê? Porque às vezes o cara apressado ele esquecia. Porque a maioria do pessoal hoje cai no esquecimento esse negócio de... Sim. E também a cultura de uma religião. Pedir a bênção, assim, fazer o sinal da cruz. É. Tem mais, né? É que nem a história do corpo seco. Olha lá, olha lá, olha lá, ó. Olha o quê? Ali tá, antigamente tinha um corpo seco lá embaixo. Ah, é? É, me falaram, né? Tem uma ilha que você pode ver, que tem um corgo, um riozinho, tem que pular. Uhum. Esse daí, meu vô levou o corpo seco nas costas, não foi que ele viu, não. O cara batia na mãe dele pra caramba, mas surrava a mãe, rapaz. Depois que ele perdeu o pai, ele ficou meio entordoado e batia na mãe. Aí todo mundo dava conselho pra ele, meu vô era cabra raçudo. Catava, ele disparava as orelhas lá e sentava o pau e falou, rapaz, tá educação com a sua mãe, não sei o que, mas ele respeitava meu vô. Aí ele pegou e faleceu, foram enterrar ele. Aí a mão dele brotava pra fora, rapaz. Aí falaram pro meu vô que tinha que dar, a mãe dele tinha que benzer uma vara e dar varada na mão pra sangrar. Só que se a mão dele tinha passado muito tempo, não sangrava mais, aí tinha que desenterrar e levar pra esse lugar, porque ele já tinha virado corpo seco. E aconteceu isso daí, a senhora foi lá, benzeu a vara, bateu na mão. Se vertia sangue, você podia enterrar que não desenterrava mais. Aí resolvia. Aí resolvia. Agora, se a mão dele virasse pra cima e você batia a varada e ele continuava com a mão pra cima e não vertia sangue, aí você podia desenterrar. Porque ele ia acabar saindo de lá e ia acabar machucando. Mas daí, então, foi esse que seu avô levou, esse então? Esse que meu avô levou. Antes de ele ficar reinando por aí. É, ele catou e levou. Disseram que tinha um que ia, mas eu não, esse daqui eu não sei. Lá é lá, onde que era o Ribeirão das Caveiras, que sim, eu falei pra você. Ribeirão das Caveiras lá, no bairro Bela Vista. Ele tem, eu te mostro o lugar, se você quiser ir lá, nós filma lá. Aonde que meu avô levou? Pôs nas costas, pulou o corgo, que é o ribeirão que o pessoal falava. É um ribeirão, não era corgo não. Pulou, levou pra lá, tem que acender um cigarro e dar na boca dele. Ah, é? Na hora que ele der a primeira puxada, meu, você tem não sei quantos segundos pra correr e pular de volta. E meu avô... Pode olhar pra trás? Ah, meu avô falou que não era bom olhar pra trás não, né? É. Aí ele pegou e também nem dá tempo, né, Chico? Você não dá tempo, o né? O cara chegar e puxar um negócio daquele lá, você tem... Deus te dá... A oportunidade de vai viver, né? É. O cara não quer morrer, né? Você quer olhar pra trás, não. E meu avô era bom, rapaz, porque o pé dele era bem grosso. Podia ter o espinhaço que for que ele pulava. Pulou outro lado e meu avô foi embora. Nunca mais ninguém viu. O que, que o corpo seco faz? Então, você não pode ir no terreiro onde ele tá, né? Aí dizem que quando dá 100 anos, Deus perdoa e ele seca no chão. Em 100 anos ele fica aí perambulando. Perambulando, você tem que tomar cuidado. Mas que nem o Bambino falou, qual que é a maldade que ele faz pros outros? A maldade que ele faz pros outros, é. Ele prende o cara lá e ele vai sugando a energia do cara. É. Até o cara morrer. Ele troca de lugar com o cara. Ah, vai pegar a vida do ele cara. Ele vai pegar a vida do cara. Ele fica com a energia do cara, ele começa a encher a carne dele de novo. Ah. Aí que vem uma história que muita gente fala que aí que começou essa história de vampiro, mas é uma história meio longa, gente. É. Tem que marcar outro dia. Vou marcar outro dia, então. Já tem duas. Ninguém aí sabe que o corpo seco podia virar um outro homem. Aí ele não poderia andar de dia, ele só andava de noite. Uhum. Porque ele tinha sugado a energia do cara. Ah, tá. E o cara tinha se tornado corpo seco. Se desse 100 anos... Eles invertiam, né? Invertia. Isso daí foi uma história que, ó, eu vou te falar. Isso daí, eu também não vi ninguém contando. Sei. Aí você vê como é que é.
Tem que perguntar pro pessoal certo, né? Escuta, se eu vou contar pra essas histórias, que hora pra você? Que jeito que era? Ah, era umas 6 para 7 quando a gente ia jantar. Aí minha avó ainda antes falava... Antes da janta? É, minha avó falava, João, não faz isso. O menino não vai dormir. Mas eu era bonzinho, eu falava, não, vô, conta aí. Conta. Conta aí, vô, conta aí, vô. Aí veio aquele negócio do sangue sem gó, veio do curu. Tem um curupira lá também que enchia o saco do meu vô. Só que meu vô, ele respeitava a floresta, entendeu? Que não respeita a floresta é o curupira tinha... da hoje em dia acabou um pouco dessas coisas, Chico. Eu não sei acho que acabou, não tem mais floresta. Mas dizem que é por causa da energia, mas eu não acho que é por causa da energia, não. Ah, é? Você acha? Sabe que não? Sabe o que acontece? O mal, ele vai aonde tem... Ele vê, ele quer perturbar o pessoal que tem fé. E hoje parece que acabou a fé do pessoal. Então para eles não interessa, porque eles já estão ganhando a alma dos pessoal mesmo. Uhum. Entendeu? Acabou a fé. Já tá fácil pegar, né? Não tem, é, não, o povo já não tá, se protege já, como mais. Diz assim, já tá na mão. Já tá na eles. Mão. Agora, pega aquele, pode ver, aquele pessoalzinho com fé, que nem minha avó, com a carroça de fogo, é uma outra história um pouco longa também. Aconteceu também lá no bairro Bela Vista. A carroça de fogo. Carroça de fogo, rapaz, eu vou te falar. Aquilo ali é o seguinte, geralmente pegava o pessoal que estava voltando do terço. Olha pra você ver como é que é. Sei. Como? Por que que vai assombrar uma pessoa que tá voltando do terço, pô? Acabou de rezar tudo. Mas porque era pra testar a fé. Aí minha avó que contou. Isso aí foi a minha avó que contou, hein? E olha que a minha avó não gostava de contar a história. Porque ela falava que apavorava a gente não dormia. Mas eu dormia. E ela contou que era pra testar a fé do povo, então. Por isso que aparecia. É, e uma vez foi testar a voz com a minha avó, benzedeira com a fé, aquela lá. A sua avó era benzedeira? Puxa, ela pegou e falou na hora, cara, a carroça apagou na hora. As amigas dela, eu não lembro como é que era o nome das amigas dela, que minha avó já é falecida já há um tempão, né? Essa história ela contou pra mim. Que ela vinha descendo do lado da igrejinha, lá do bairro Bela Vista, tem uma estrada que vem do lado. Que lá também tem um homem do charuto também, hein? Lá naquela outro, igrejinha. Outro aquele homem ele aparecia sempre da encruzilhada depois da igrejinha. Pode ir lá que eu te mostro a igrejinha pra você ver. Nós vamos lá, eu te mostro o local que ela me mostrou, porque eu fui na casa de uns amigos dele, junto com a minha avó, amigo dela. E ela me mostrou onde que ela viu o homem do charuto. E eu vou te mostrar, se você um dia você tiver o prazer de querer ver lá, eu vou contar essa história aí, ou se não, eu conto essa história para você e com mais outros que eu conheço, e te mostro o lugar, que está sem mexer até hoje. O bambu faz um túnel. Cal, você já contou bastante história, né? Então agora eu queria que você segurasse a câmera, que eu vou falar. Opa. Você segura? Lógico. Pera aí. Então, gente, esse cara que estava contando história para você é o meu parceiro, Cal. Na verdade, não é um parceiro, né? É um anjo. E esse que está do lado dele é o filho dele que anda grudado com ele. É o seguinte, o Cal achou eu na internet e ele, de algum jeito, ele gostou do nosso trabalho, né? E falou assim, ô Chico, eu vou te ajudar. Aí ele começou a gravar aqui com o pessoal da região. E assim, mandar os vídeos das coisas que ele achava que podia interessar eu. E assim, ele faz o vídeo com o tio, faz o vídeo com o amigo e tal, e manda pra mim. Eu falo, ô Chico, vamos lá nesse cara e combina o horário comigo. Aí eu venho aqui e ele ainda cede a casa dele. Na casa dele tem uma comida deliciosa que a esposa dele faz. Que pena que a esposa não quer aparecer, né? Mas ela cozinha super bem. Então assim, se vocês verem eu mais gordo, vocês não estranhem porque nome café... Depois toma... Tem um lanche antes do almoço também? Não sei. Toda hora tem comida lá. É, café da manhã, almoço, café da tarde, janta, café da noite. Isso aí. Tem umas 5 refeições por dia, entendeu? Então, assim, eu já tô até acostumando com isso. No começo eu não comia todas, mas agora eu já tô comendo e tô gostando. Mas, gente, então, aí o Cal, ele conhece um monte de história porque ele conviveu com o avô dele, né? O Vobião, né? É o Vobião. Conviveu com o Vobião, e aí hoje eu descobri que ele sabe um monte de história. Eu falei, calma, então vamos contar essas histórias que é importante. É atrás dessas coisas que eu tô sempre, né, pra gravar nos vídeos, né. E aí nós vamos aproveitar uma coisa que agora é a parte séria, né, porque até agora ele só contou essas histórias aí que a veracidade a gente não pode comprovar. Ele tá falando, né, ele tá defendendo o Pedro Malazarte. Então é um negócio que eu não boto a mão no fogo, por nada. Mas ele falou, então nós vai dar um crédito de confiança. O Vobião viveu, viveu e viveu. A única coisa que eu acredito é porque ele viu as bolas de fogo, porque ele viu com o olho dele. O resto é de ouvir dizer, né?
Não, mas aí é o seguinte, o Cal, ele mora aqui em Paraisópolis, ele tem um terreno de 2 alqueires, que a gente falou no começo do vídeo, e que ele tá vendendo. É, eu não sei nem se a gente fala o preço, vamos botar o preço na descrição do vídeo, né? Pode ser. Que eu acho que é mais certo, porque pode ser que mude, né? Se não vender, então a gente deixa o preço na descrição do vídeo, bota o seu contato também na descrição do vídeo. Pode ser. Aí o pessoal entra em contato com o Cal. Aí eu queria que você mostrasse aqui pra nós, né? Mais ou menos as divisas a gente faz com o olho, né? E dá uma corrida aí. Você não tem imagem de drone, nada, imagem aérea, não, não tem não nada? Não tenho. Eu tenho só a planta. Imagem que você viu, tem a escritura, que tem toda a metragem. Ah, a escritura você tem. Tem a vala do bambu, o riozinho do fundo. Tá, não, e mas do outro não, lado é a rodovia. Não, porque... mas vamos mostrar então por aqui, vamos mostrar. Isso, pode dar. Aí nós vamos ali num lugar mais alto, aí você mostra no lugar que dá pra ver tudo. O rio já mostrei ali embaixo. É, a divisa é o rio. É, aí a gente pode. Você pode andar um pouco? Eu? É? Nossa, eu tô. Tá dando pra andar bem. Pode pegar as coisas, Bambinho. Tem uma casinha na beira da rodovia que é uma. Tem a casinha. Vamos olhar depois a casa lá dentro, né? Que era uma vendinha desde 1929. Escuta, Cal. Vendinha limpa. Eu já pesquei aqui da. Da peixe aí? Da mandizinho chorão, lambari, traíra, depende do. Da época. Da época, né? Quer vir aqui? Escuta, então vamos começar falando do negócio da água. A água eu tenho uma mina de gravidade. Que nasce aqui dentro? Não, tem uma que nasce aqui dentro e é no meio da vala ali do bambu. Mas eu não. O cara queria furar, mas como a gente não interessava, porque a gente dava uns cursos de pilotagem de. Você não precisava de água aqui? De moto a gente não ligava muito, que a água que estava para nós na caixa serve. E qualquer um que comprar também vai servir. Mas peraí, mas como que chegava a água na caixa? Essa água da caixa, ela era uma mina de água que servia a fazenda, que aqui era uma fazenda. Então é uma servidão de outro lugar. É, de todo mundo, água não é de ninguém, né? Porque tem, por exemplo assim, tem dois vizinhos para lá que usam água e tem eu que uso a água. E a água é do terreno, como ali fez a rodovia, ele tem que respeitar 15 metros da parte. Como essa mina é na beira, não sabe por quê, rapaz, nasce uma água ali na beira da... Mas fora da propriedade? Fora da propriedade. Uhum. Nossa, tem um... Tem um gadinho de um amigo nosso. Aqui a parte arborizada, né? Então, mas daí você falou dessa água. A água tem uma que vem de fora e, tem e uma outra que nasce aqui, mas tá para baixo, tá né? Para baixo. E tem uma outra, tem uma mina de água aqui que a gente viu aqui, mas ela tem hora que ela seca. Eu não sei se é por causa de falta de trato. Bem aqui nessa vala aqui, ó. Sei, sei. Aí o... Então... E para cima é a rodovia e para baixo é o riozinho. E tem água do rio, né? Se a pessoa quiser fazer irrigação... Nossa, meu, essa água é limpinha. Acho que se quiser chegar lá perto lá, ela vem da cachoeira de Gonçalves. Uhum. E deságua aqui. E aqui é o primeiro, é um dos primeiros sítios plano que tem que deságua, porque depois vai descendo lá para baixo. Então não é um negócio que inunda. Sei. Entendeu? Tem uma vaginha na beirada que às vezes, tá vendo ali que tem um degrau, ó? Uhum. Ela ali às vezes dá uma encharcada de água. Mas nunca vai água lá e nem vai lá em cima. Não, ali não tem nem como ali, né? Não tem nem como. Então, mas aí tem quanto de pasto, quanto de mata? Tem 24.600 metros de pasto. Então é metade. Acho que é um pouco mais da metade, né? Porque o resto é 21.250. Então vai dar mais ou menos. Eu acho que dá até mais, meu. Dá até mais de 24.600 metros de pasto. E tem mais ou menos aqui uns... Uma faixinha de mata? Uma faixinha de mata até... Parece que é até meio fino, mas não é, viu? É bem grande pra lá. E onde que tá o eucalipto? O eucalipto, se você dá uma olhada, tem uns pra cá, mas tem outros pra lá. Tudo ele está espalhado. Aqui, ó. Ah, está tudo espalhado. É, tem umas toras de árvore aí que dá pra fazer o consumo da pessoa. E tem mais uns mourão que já tá lá guardado, lá redondo, lá perto do bananal onde o bambino tá. E fora que tem, bom, uma árvore, se você cortar aquela árvore de grande, ou aquela grandona que estava lá perto, lá, ó, tá vendo aquela grandona? São duas abas, né? Só que ali dá madeira pro cara cercar mais de dois terrenos disso aqui. Legal. Mas não tem não tem morão podre aqui, não. Então, isso que eu ia falar, tá tudo cercado? Tudo cercadinho. Com quantos arame? 3, 4? Olha, aqui tem 1, 2, 3, 4. É 4 fios. Mas tem um outro aqui embaixo, porque pra gente não, pra criação não ir pra lá. Uhum. É tudo arame novo. E tudo morão, tem umas 4, 5 dúzias de morão cortado redondo, porque a gente aproveita os redondos também, né, Chico? E fora as vezes eucalipto que tem para corte, né? Tá. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Só ali tem 11, com mais outro lá 12 para trás. E aí tem mais, para cada faixa da água, tem 3 para lá, tem 6 aqui embaixo.
E esse aqui, ó. Esse tá seco já, né? Esse aí já era. Se não cortar logo. Ô, Cal, e a luz? Tem energia então, aqui? Então, a luz é o seguinte. Tem o padrão, nós colocamos lá, tá vendo o padrão? Então, tá, tem luz aí. A água, não. A luz vinha de lá, fica 12 mil para ligar a luz. Aqui. Tá com o projeto, com a carta da CEMIG e tudo. Só que nós não ligamos, por quê? Porque eu ia gastar esse dinheiro... Tá, então tem que gastar grana para ligar. Tem que gastar a grana. Já tá tudo aí, pronto. Tá tudo, o projeto da CEMIG, tudo na mão. Só falta mandar ligar a luz. Tá, mas esse 12 mil que você fala é a fiação que eles vão ter que fazer. E divide em 10 vezes, e o transformador, né? Eles dividem em 10 vezes a CEMIG. Se você quiser pedir luz para todos, você não paga nada. Só que demora. Demora. Né? E aí, Cal, a construção? Vamos lá ver a construção? Ou tem mais alguma coisa que você quer mostrar? Lanchete. Ah, o pasto está formado de braquiária, mas tem grama também, né? Tem como é que chama aquele negócio lá que a gente gosta ali embaixo? Que a gente gosta? Na pie? Não. Não, aquele negócio que nasce na água ali, esqueci. O lírio do brejo ou tá boa? Tá boa? É. E, ó, a mulher lavava a roupa aqui. E o tanquinho de água, que pode fazer a ligação da mangueira de novo. Por quê? Porque nós pegamos, olha lá o cano lá, ó. Nós trouxemos o cano ali, que aí vinha por fora e entrava aqui. Aí nós ia fazer um negócio só para fazer urinar aqui, tá? Uhum. Mas pode ver o ralo aí, ó, de 1900 de bolinha. Nós não mexemos nada, só reformamos, nem esse batente é o mesmo batente. Só fizemos a portinha de madeira aqui, ó. E colocamos essa tramelinha. Então, a gente esqueceu de falar que aqui é na beira da estrada, né? É na beira da estrada. Não então tem o acesso terra. Não tem problema. Pode chover 3 meses, 1 ano em seguida, não tem problema. Tem quantos metros de frente, mais ou menos? 300 metros? Rapaz, tem mais de 400 metros de frente. Mais de 400 de frente. Aí a água vem de lá da caixa, entra aqui, ó. Dali vai pra caixinha lá da casinha. Uhum. Essa fossa que é legal, rapaz. Essa fossa, um amigo meu construiu ela. Ela dá infiltração e vai limpar a água lá naquela bananeira lá. Uhum. Por baixo da... Por baixo da terra, é legal, né? Então, vamos explicar aqui que aqui você usava como uma pista de moto, né? É, aqui a gente tá vendo lá o Bambino dando umas voltinhas de moto. A gente fazia um treinamento de moto. E esse aqui dá pra fazer confinado de gado, dá pra fazer... Como é que chama aquele... A granja, né? É porque já tem um piso, você falou que é o piso, qual que é a especificação? É 35 MPa com malha de aço por dentro e cano de 150 de escoamento, que é para não encharcar de água. E aquela mureta todinha concretada com cada pastinha preta daquela é uma coluna de concreto com ferro. Sei. E tem alicerce nela, tá? Então ela é bem estruturada essa pista. Muita gente queria alugar para fazer campeonato de som, fazer festa, eu não alugava. O que, que é mas... campeonato de som? É, vem aquela molecada com som sofisticado, né? É? Aí cabe um monte de carro, né? Tem uma entrada aqui separada que vem de lá e tem aquela entrada que é um terreiro de café, ah, né? Ah, tem três entradas aqui. Três entradas, uma que é para animal, lá na frente. Essa aqui que vem direto para a casinha, que a gente colocou para a gente colocar a ambulância, né? Uhum. Se tiver que fazer algum campeonato, só que a gente não fizemos campeonato nenhum. Legal, três entradas então. É, três entradas. E aqui a casinha é legal, tem um banheirinho aqui que eu esqueci a chave, mas tem um banheirinho aqui, ó. Ah, esse banheiro tá funcionando. Tá funcionando, mas é que eu esqueci a chave. Mas lá dá pra. Lá eu tô com a chave e vou te mostrar. Deve ter o quê? Uns 3x4 aí dentro? 5x7, eu acho. Ah, tá, mas tem a área do banheiro ainda, né? Tem a área do banheiro, mas é bem bonitinho, viu? Esse aqui, ó, eu preservei, tá? É do jeito... É antigo, tudo isso daqui é antigo. Aquilo ali é uma lajinha de pedra onde ficava os tambores de leite. Que a gente ia colocar, a gente ia fazer uma casinha de queijo. Ah, porque ali era na beira da estrada, né? É, porque o caminhão chegava, encostava e pegava os latão. Ah, já tá na altura do caminhão. Isso. Pode crer. Agora aqui, ó. Aqui não tem maloqueiragem, não tem ninguém que mexe com ninguém. Aqui só tem fazenda, tem um aras aqui perto. Aqui, ó. Tá meio sujinho, porque faz uns 2 meses que eu não venho pra cá. Escuta, calma, mas por que tem duas portas? Bom, era porque duas era portas. Era vendinha, né? Ah, era vendinha. Era uma vendinha. Ah. Nossa, mas é uma vendinha que... Mas muitos anos atrás. Certo, e aqui é o banheiro... É outro banheiro, né? É banheiro. Porque tem um banheiro que dá acesso por fora. Isso, e que esse aqui é por dentro. Isso aqui era só pro pessoal da vendinha. Só que não era assim, né? Sofisticadinho, né? Era mais simplesinho, né? Legal.
Aí tem, fica, teve chuva de vento, né? Aí fica essas poeirinhas aí. Tá, e aquilo é uma pia? A aguinha tá encarada, é que faz muito tempo que não abre, às vezes a torneira solta uma terrinha, uma sujeirinha, mas é... A água tá chegando tá aí, chegando então. Tá chegando aqui normal, vai ficar tranquilo. Legal. Gente, então acho que falamos tudo, Carl. Documentação, você falou que tá... Sabe o seu nome? Registrada, livre, separada. Se a pessoa quiser comprar e fazer o financiamento no Banco do Brasil para levantar dinheiro para construir, ou para fazer. Tá tudo nos conformes. Comprar caminhão, tá tudo. ITR, o CAR, que é o registro da água que precisa, né? É, tudo certo. Essas coisas eu já não sei mais nada. Eu não cara. Mexo com nada enrolado, Chico. Legal. São duas escrituras no mesmo terreno, uma de 24.600 metros. E uma de 21.250 tá. E os quebrados. Só que a gente vai vender tudo, entendeu? Mas se a pessoa quiser já pegar e vender a escritura maior, que não tem essa benfeitoria, ele vende também. Entendeu? Ele quem? Peraí. Ah, o comprador. Tá. Bom, você não vende das duas, as duas. Você precisa vender, do dinheiro total. Tem que vender tudo que é para mim poder montar investir na outra coisa. Nesse outro terreno que a gente já está em vista. A gente já tem um terreno em vista, então só interessa para mim vender. Tá bom. Eu não quero trocar. Ah, por quê? Isso. Porque eu já tenho um terreno em vista, eu tenho dois. Uhum. Já com as estruturas que a gente precisa para a Oliveira. Entendi. Vamos falar quanto que está de distância de São Paulo aqui, você sabe? Por Cambuí dá 160. Acho que nem isso. 160 quilômetros pela Dutra e Estrada Boa? Não. Não. Fernão Dias. Fernão Dias. Pela Dutra ou pela Carvalho Pinto, do centro da Zona Leste de São Paulo até Paraisópolis dá 198. De Paraisópolis aqui dá 13 quilômetros. Tá. Que então, aqui pertence a Paraisópolis. Então dá em torno de 200 quilômetros, ou se vier para o Cambuí dá... É mais 100... perto. Só que Cambuí, eles estão para asfaltar esse ano um trechinho de 15 quilômetros. Ah, então tem 15 de terra. De terra, para chegar para o Cambuí. É. É mais bonito o lugar e tal, mas é, tem 15 quilômetros de terra. Diz que vai asfaltar esse ano. Uhum. Não sei se vai asfaltar porque esse problema do governo sem dinheiro, né? Mas você viu que eles estão asfaltando para o outro lado, né? Uhum. Agora eu gosto de vir pela Carvalho Pinto quando vem, porque é uma rodovia mais cegada, né? Tá, sobe direto para Campos do Jordão, chega no meio de Campos do Jordão, entra em Santo Antônio do Pinhal, aí vem direto para São Bento de Sapucaí, aí sai aqui em Paraisópolis. E de Itajubá, tá quantos quilômetros aqui? De Itajubá, 60 quilômetros. 60, é para o povo ter uma ideia, né? De daqui para Pouso Alegre, 65. Pouso Alegre, 65. Beleza. Acho que falamos tudo, né, Carl? No meio da Serra da Mantiqueira. É um lugarzinho bem sossegado. É na beira do asfalto, é bom. Mas você pode ver, tem hora que para. É, não agora tem agora tá carro. Tendo um trânsitozinho pouquinho, porque é fim de semana. Porque dia de semana você não vê nada. Não vê nada aqui. É bem parado mesmo. Você não vê que é bem parado mesmo. E lá onde a gente quer, tem que ser um lugar mais alto aqui. É um lugar mais plano, mais baixo. A Oliveira gosta de um negócio mais... Frio, mais por causa do frio. Isso, é. Isso. Aqui também faz frio, mas não o suficiente. Faz mais, né? Meu Deus do céu, quase que eu caí. Nossa. Olha, eu dando de costas, você vê? Mas você vê que eu não caio. Então, mas porque você tá na idade ainda de ralar ainda. Tudo cercado em eucalipto vermelho, pintadinho, tudo bonitinho. É uma pista que de treinamento. Se a pessoa quiser continuar, aqui tem uma área para fazer uma horta também, legal, viu? Uma área plana perto da casa. Aqui, ó, na beira que tem bastante goiabeira, umas goiaba branca gostosa, rapaz. Se você quiser pular aqui para dar uma olhada aqui nessa entrada também, que é muito bonita. Para olhar o quê? A entrada aqui, ó. Que lá, ela é um concreto polido, aqui é um concreto rústico, mas é 35 MPa também. Tudo a mesma... É. Aqui, ó. Eu ia construir a casa ali, né? Mas se a pessoa quiser construir aí... É para não ficar muito perto da estrada, né? É, eu queria um lugar mais retirado, queria um lugar mais tranquilo. Esse bambu tem bambu para quem gosta de artesanato. Ah, é? Essa banana é outra banana que eu não sei o tipo. Tem que falar do bambu mesmo. Vem direto da solta para cá.